Castelo de Cardiff é uma das atrações turísticas mais importantes da cidade e sua história data mais de 2.000 anos atrás. Tudo começou com os romanos, por volta de 50 anos antes de Cristo, quando invadiram o país de Gales e construíram os primeiros muros do castelo. Com a derrota dos romanos, foi a vez dos normandos assumirem o poder do castelo e terminarem a construção dele. Por volta do ano de 1700, o castelo foi vendido à família Bute, família mais rica da região. E durante a Segunda Guerra, foi muito importante para manter os civis de Cardiff seguros aos ataques de Hitler à cidade. Em 1947, depois da guerra e com a morte do último Lord Bute, o castelo foi doado à cidade de Cardiff e desde então é patrimônio nacional.